Oi galera, eu sou o Vini e esse vídeo já começa na loucura, mano. Porque eu estou narrando por cima porque eu perdi minha voz. Então eu editei esse vídeo bem rápido e já começo matando esse bode aqui. Esse bot, boa, o bot morreu. Esse game aqui foi o tiro mais bonito que eu dei na minha vida. Então eu deixei um editado, né, as melhores partes pro jogo ser dinâmico. Tem um cara ali que eu acho que também é bot, mas tem que tomar cuidado, não quero tomar dano do bot. Boa! Não tomei dano do bot. Skin Rocking. Ali em cima acho que tinha outro se curando. Vamos na moralzinha. Com a caveirinha. É, ele tá se curando, ele tá sem vida. Ele tá na fogueira. E aí, amigo, dá pra ver esse fogo daí, hein? Nossa, o maluco tá dormindo. Ele não me escutou meus passos. Aqui eu já tava de boas. Só dando snarpada nos outros. Escuta alguém? Eu escutei alguém, eu falei, mano, vou dar uns tiros nesse louco. Matei fácil também. Nesse dia eu tava simplesmente top, som, tá ligado? Tava cagando muito. Cadê? Tinha outro lá embaixo, eu vi uns loot. Esse tiro, olha isso, meu amigo. Olha isso, por isso que eu estou postando esse vídeo. Ó, entrou no mato e... Pou! Nossa, na cabeça. Não, presta atenção de novo nesse tiro. Presta atenção, olha, olha. Mano, surreal, tá ligado, mano? É só por isso que eu estou postando esse vídeo, por causa desse tiro. Esse daqui, eu não sei se era bot. Acho que era bot, porque ele tava muito burro ainda, tá ligado? Tava moscando. Mas que tiro top foi aquele, mano. Aí tem um maluco atirando por baixo, que era esse louco aqui. Pera aí. Ah, eu não sei se era bot, E tem outro me atirando lá embaixo. O outro lá morre depois, olha lá. Ele tá ali me atirando, vai ficar me atirando. Aí ele, um cara atrás dele mata ele, tá ligado? Foi assim. E eu estou aqui atirando de boa, tal. Aí tem um cara tentando matar o outro. Mano, aí eu deixei os caras se matar, tá ligado? Fui e fiquei atirando. E ganhei o jogo, tá ligado? Ganhei o game, fácil. Partida fácil, bem editada. Mas o que eu queria mostrar mesmo era esse tiro top, mano. Mano, eu acho que esse foi o tiro mais bonito que eu já dei no Fortnite. Sério, porque eu não esperava que o cara ia entrar na moita, tá ligado? E se vir falar que é bot, pode ser bot, tá ligado? Mas esse tiro na moita foi surreal. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e fui. Fica com o tiro novamente. Olha esse tiro. Meu Deus do céu, que tiro bonito, velho. Você é louco.